Muito bem, são 11 horas e 5 minutos. A partir deste momento, ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, começa mais uma edição do Agora, o programa da sua comunidade. Sempre bom lembrar, você liga, participa, faz a sua denúncia, interage com a gente. Os números de telefone já estão na tela, é o 33073951 e 33073952. Você ainda interage conosco, é claro, por meio do nosso número do WhatsApp, 981163529, por onde você pode mandar aquela selfie bacana pra gente exibir aqui no programa. Hoje é quarta-feira, 30 de dezembro de 2015. Estamos na reta finalíssima e pela primeira vez o repórter cinematográfico Gato Júnior assume a câmera 2 do programa da comunidade, meio que obrigado, né? Porque o Ivan deu-lhe um ralho, aí ele resolveu assumir essa posição. É, não tem jeito não, meu amigo. Vai, dá uma de preguiçoso nessa reta final pra te ver o que acontece. Quem quer ficar dormindo, fica em casa. E agora quer ficar dormindo ali. Ah, tá rindo, né? Ele fica... 11 e 7, seja bem-vindo você de Coari, de Tefé, você de Parintins, que nos assiste pelo canal 22 e que também confere a partir de agora as manchetes do nosso jornal Agora Impresso. Coloca na tela aí, Cristiano Loureiro, para todo mundo de casa acompanhar essa edição de hoje cedo. Já estava nas bancas desde cedinho aí, nos principais terminais. Você que vai cedo na padaria também encontra o Agora Impresso, sempre à venda com as principais informações da capital, do interior, do Brasil e do mundo. E claro, sempre com aquele destaque de comunidade, de polícia e a fofoca da sua telenovela. O meu amigo Franklin Moura também gosta de ler o Agora Impresso para ficar atento a tudo o que acontece nas bandas de música preferidas dele, como por exemplo o Restart. Afinal de contas, o Franklin imita o Restart na sua vida cotidiana, que nem o Carlinhos vai fazer agora um tilt e mostrar que, como o Franklin se veste, outros fãs do Restart também se vestem. Não é isso, Carlinhos? Mostra aí, Carlinhos. Faz um tiltzinho aí, de baixo pra cima e de cima. É, Frank. Só faltou a música do Restart, né, Ricardinho? Mas a gente não combinou, tá chateado. Pra quem não escutou o que ele disse, ele tá dizendo o seguinte. Tá folgada hoje, minha calça tá folgada. Tá nem prendendo sangue. Tá certo, tá bacana. Você de casa, 11 horas e 8 minutos, quero falar com você que já é cliente Avancar. Vem comigo aqui, Gato Júnior. Vamos trabalhar na tela do Agora. Tá aqui, olha. O cartão eletrônico de adiantamento salarial Avancar é uma grande opção para você que quer aquele adiantamento bacana, sem ter muito trabalho para isso, para dar um reforço na sua ceia de fim de ano. Ainda dá tempo, é claro, de usar aquele crédito e principalmente concorrer a créditos extras. E tudo isso por meio de um concurso cultural desempenhado e coordenado pela equipe da Prover Cartões. Ontem nós demos aqui R$500 em créditos para uma servidora da Seduc e hoje já tem outro na ponta do lápis que eu vou revelar já já, que fez a compra, desbloqueou o cartão, fez a compra, fez selfie, está usando o Avancar praticamente todos os dias e ganhou quinhentão. Quinhentão em créditos para gastar como quiser nesse fim de ano. Como é o nome do sortudo aí, diretor? Wendel dos Santos. O Wendel dos Santos é policial militar, é isso? Alô, Wendel dos Santos, meu amigo, você é de sorte. Você é sortudo. Porque quando chegou 11 horas e 9 minutos, a informação veio aqui de que você tem quinhentão de créditos a mais. Esse aí você não se preocupa, não vem debitado, não vem descontado, nada disso. Esse é para você gastar como você quiser nesse fim de ano. É um presente da equipe Avancar para você que sempre usa, sempre lembra de usar o seu cartão de adiantamento salarial Avancar. Se você ainda não usa, meu amigo, vou lhe dar uma dica, uma chance tanto. Ligue agora 0800 046 4620, fale com a equipe da Prover Cartões, desbloqueie seu Avancar, faça logo uma compra, porque essa promoção aqui é por tempo ilimitado. Enquanto tiver crédito lá, né, diretor, a gente vai estar dando R$500 aqui para todos os usuários do cartão de adiantamento salarial Avancar. Então não perca tempo. Ah, mas e aí, como é que eu faço, Amaral? Sou dono de mercadinho, tenho aqui uma casa de carne, uma farmácia, gostaria de ter a maquininha do Avancar. É simples, meu amigo. Tá vendo esse número aqui na tela? Vou até pedir pro Cristiano Loureiro colocar no geral para você anotar. Coloca aí, Cristiano. 0800 046 46 20 3090 4829. Você liga, fala com a equipe da Prover Cartões e aí do outro lado vai ter uma moça
muito competente e educada para falar com você, ela vai dizer o seguinte: em que posso ajudar? Aí quando ela disser isso, você responde assim: eu quero a maquininha do Avancar no meu comércio. E aí ela vai lhe dar todo o passo a passo e logo você vai receber uma equipe da Prover Cartões instalando a maquininha que recebe, além, é claro, do Avancar, todos os outros cartões de crédito. Bacana, né? Só o Avancar pode lhe dar todos esses benefícios, ainda mais nessa reta final em que a gente quer, é claro, recuperar os prejuízos de 2015 e começar 2016 tendo lucro. 11-11, Avancar, com ele você só tem a ganhar. O programa da comunidade segue, a gente agradece a audiência de todo mundo que nos assiste neste 30 de dezembro no Careiro da Várzea. Um abraço especial a toda a família aqui, tá bom? Que tá lá na comunidade São João assistindo ao Agora. Obrigado, seu Chico, pela audiência de todos os dias. Alô, Alan, o Alan tá me falando que tava rindo demais com o Gato Júnior. Gato Júnior dorme, que é uma barbaridade, Alan, não é brincadeira, não. Você que tá acompanhando a gente no Careiro da Várzea e também no Manaquiri. Alô, Manaquiri, é sempre bom contar com a audiência e participação de todos vocês. Iranduba, em peso, assiste o programa Agora. Eu quero mandar aquele alô bacana e especial pra todo mundo que está com a gente também no Cacau Pereira. 11 horas, 12 minutinhos, fique ligado, o programa Agora tá só começando, com muito mais informação e comunidade para você.